CPF cancelado. CPF cancelado. CPF cancelado. Bora rápido. CPF cancelado. CPF cancelado. CPF cancelado com sucesso. No bairro de Mandacaru, em João Pessoa. Chuchu. Chuchu. Sussu. Michelle Obama, vem cá. Como é o nome do morto? Sussu. O nome do bandido? Sussu. Ele foi morto com vários tiros em frente de casa. A polícia investiga a motivação do crime. Quem é o repórter? Washington Luiz. De novo? Washington Luiz. Queima ou não queima? Queima! Vai, Washington, meu amigo Washington Luiz, vai.